prostatite, problema dos homens, acima dos 45, 50 anos, como são afetados? É o câncer, segundo a medicina, que mais mata os homens, que é o câncer de próstata. Então começa o problema de tranca-urina, urina ardida, a próstata começa a crescer e cria 1000 problemas. Por que está acontecendo isso? Vírus, bactérias, principalmente a terrível fascíola hepática que faz isso. Esse vermezinho que nós vamos falar depois. Mumps vírus também, herpes vírus também, e o HBS vírus e HP vírus. Esses são os principais que causam problemas na próstata. É um conjunto de fatores, né? Então, a melhor maneira para combater isso aí é aplicar argila misturada com chá de cipó-mil-homens na próstata. 15 noites, pronto. Pode deixar a noite toda a argila, uma espessura de 1 cm, misturada com chá forte de cipó-mil-homens. Então, em 15 noites já elimina o problema. Mata as fascíolas, mata os vírus todos, né? E a próstata já começa a melhorar. Outros fatores, outros recursos que nós poderíamos usar para curar a próstata seria o seguinte, que a fascíola na próstata não sai fácil. Só aplicando argila e cipó-mil-homens ou tomando chá daquela árvore nativa nos matos chamada quina. Amarga coisa incrível, quina. Cura também muito bem malária. Então, o chá dessa árvore, dessa folha, pode ser tomado por 10 dias, mas não. O corpo não aceita. Então, elimina a fascíola hepática da próstata. Ou então, essa receita que eu acabei de dar, cebola, alho e mel. Tem um poder muito grande sobre a próstata também, para curar, para matar todas as vírus e bactérias que estão atrapalhando. Então, é esse trio. Entenderam? Argila, com chá de cipó-mil-homens, quina ou cebola, alho e mel. Além de outras plantas que ajudam, mas sozinhas não consegue tirar. A gente já testou muito, a próstata é meio teimosa, viu? E agora vamos ver as plantas especiais, além disso, para a próstata. A melhor planta que existe para curar problemas de próstata, prostatite, inflamação da próstata, é a pitanga. Pitanga, aquela árvore que tem aquela frutinha toda enrugadinha, que a gente pode comer, né? Então, folhas de pitanga, fazer chá. Pode, se fizer só esse chá de pitanga, pode usar até umas 30 folhinhas. E em 20, 30, 40 dias no máximo, se foi o problema de próstata. Depois que tirou a fascíola. Note bem, depois que tirou os parasitas de lá. Então a pitanga, ela também é vermífuga, ela mata muitos vermes, né? Mas quando a gente toma chá de pitanga, é bom tomar mais um diurético junto. Cavalinha, que é outra planta especial, porque a pitanga prende a urina às vezes. Outra planta muito boa para a próstata chama-se douradinha do campo, muito comum no Mato Grosso. A douradinha do campo, pequena, bem dourada a folha, né? É especial para a próstata também. Outra ainda é a salsa, salsa de tempero, essa salsinha, a raiz de salsa, especial para a próstata também. Outra ainda é a tansagem. Tansagem é uma planta muito boa, muito comum, também muito boa para curar próstata.